Aí, pessoal, eu vi o GTR 88 aberto, vi o GTR 888 também aberto, e o único que eu gostei foi o GTR 88, porque os amplificadores dele são grandes também. Agora o 888 é tudo automático, não tem mais transformador nem negócio de amplificador grande. Não tem mais aqueles STK. Mas o GTR8 eu não consegui ver o vídeo na internet, do YouTube. Mas só que eu tenho um aqui e eu tô filmando aqui agora. E vou mostrar para vocês aí para ver como é que é dentro desse aparelho. Que ele é muito bom. Eu vou abrir agora para vocês verem como é por dentro do cara. O transformador que ele tem é enorme, muito grande mesmo. Esse aqui é o 88, ou GTR8. É um som muito bom. Tem um ventiladorzinho aqui, ó. Tem outro aqui atrás. Aqui é a saída de sub dele. Aqui são as outras caixas que pegam em cima, né? E vou virar ele aqui para vocês verem. Atrás dele como é. Aí. Tem uma lanterna ali para clarear aquilo ali. E aí, galera? Chegou um amigo aqui, Valdo. Ele também tá com uma pergunta boa para fazer, né? Que o novo aparelho que eu vi na internet, que eu conversei com um amigo, não tem transformador. Não tem nada. É só placa. O que é que você tem a dizer, Valdo? Ah, rapaz, o que é que a Sony tá fazendo nos aparelhos, rapaz? Estão diminuindo a potência do som, né? Tirando aqueles negócios todos, que eu confio mais em amplificador pesado. E não tem nada. Mas esse aqui, eu acho que o único que pode chegar com esse aqui ainda é aquele GTR 88. E o sub dele também já diminuíram. É 275 RMS no sub. E esse aqui dá 280. Fechado. É um som muito bom. Eu comprei desse cabo aqui, ó. Ele se arrependeu porque vendeu, mas perdeu, né? Agora é meu. Vou botar minha pequenininha também aqui no YouTube. Ela gosta de som também. E tá aí, né? Eu prefiro esse melhor do que o GPX8 que saiu também. Que é todo eletrônico. Aí, o aparelho pesa 15,8 kg. E fica a dúvida, né?